E aí galera, vamos guardar aqui com vocês, dando sequência ao nosso detonado de Chimera Squad. Vamos embora, a gente tem uma missãozinha meio mapa pra fazer hoje. E era essa, né? Por conta da granada ser mais útil do que o Eléreo. O Eléreo não tem uso nenhum mais no jogo, tá? O... Infelizmente, assim, isso é outra coisa que eu acho que o Chimera Squad errou. Eles deveriam ter deixado você poder vender Ethereum, poder vender crédito, Intel, essas coisas igual era no, no, nos primeiros x -Cons. Eles simplificaram demais a economia. E o problema é simplificar demais a economia, que geralmente se acaba com recurso inútil. Tá certo? Isso aqui funciona muito bem em RTS, mas em TBS não é uma boa ideia, não. Tá? É real-time strategy, turn-based strategy, para quem não sabe. Então vamos embora. Uh, fazer isso aqui. É, a gente sabe que tem a gente em IDLE, não a cabeça não. Uh, a gente vai fazer essa aqui com a God Mother. são dois encontros. Hum, vamos talvez. Ah, é, tem uma coisa que eu tô trocar nela. Tem que tirar o Superior Autoloader e colocar o Superior Expanded Mag pra ela agora. Aí beleza. Tem mais alguma coisa que eu quero mudar aqui? Hum, não, tá bom desse jeito, vambora. E uma coisa que eu percebi, me lembro de conferir se o clip size dela tá 4 ou se bugou, porque eu tenho quase certeza que tá com mais de quatro munições ela. Vamos lá. Acho que o jogo deu mais esse presente de bug. Dessa vez foi um bug que não atrapalha o jogador, pelo menos. Beleza, então todas as unidades que entrarem aqui vão ter 25 de defesa por um round. Se eu é um encontro um de dois, a gente já sabe os inimigos que a gente vai ter aqui, né? <laughs> não, não sabe, tá? Isso aqui é bug do jogo mesmo. Então vamos lá, Claymore. A gente vai colocar a Terminal... A Terminal? Não. A gente vai colocar a Patchwork, só que com o Holo Scanner. E aí vai ser a Godmother e por último a Terminal. Vamos embora. Vamos lá. se precisar a gente puxa a término. tem um codex ali na esquerda que eu vi o relance dele esse aí mesmo é, na verdade não bugou dessa vez não era sim era bug ele mostrar para mim mas <laughs> ok né então tchau codex dando mínimo e não pegou o crítico não tem problema a gente repete a tentativa aqui ah, tá próximo agora Hitman Arcon, Cobra e Bomber. Hum, eu não vou atirar no Bomber. Vamos pegar esse Hitman aqui ó, e o Bruiser, que os dois agem rápido. Tá? Então vamos amaciar a carne deles aqui. Beleza? Bomber e Arcon e Hitman. Beleza, a tá? Breach foi ótimo. Não foi perfeito, mas foi ótimo. Foi quase perfeito. Tá. Então vamos lá. Aqui o Archon vai agir primeiro. Depois é o Bruiser, onde o Bruiser tá. O Bruiser provavelmente vai morrer queimado. Me lembrem disso quando o Burning fizer um de dano nele. tá Então vamos começar com a Sharpnel. Né? Não tem como pegar todo mundo. Então vamos pegar os dois bonitinhos aqui. Não vai pegar o Arco, tá? Não precisa nem jogar. Então vamos pegar esses dois bonitinhos. Mesmo que aqui é um lugar melhor também, de qualquer jeito para jogar ela. Porque agora eu posso combater com a Plasma e Detone faz não dano nos dois. Deve ma Provavelmente vai matar. Não, não mata o Bomber porque ele é Blast padding. mas. Senão teria matado, tá? Mas a gente pôs Rupture nele, Breach e todo cacete a 4. Tá. O próximo cara que seria legal matar é esse daqui, então vamos tacar a plasma nele só pra garantir, tá? Plasma out. Beleza? E aqui agora, o tiro restante. Eu tava pensando em colocar stick e grenade no arco, mas não, não tem motivo para fazer isso, tá? É bobeira. Vamos ver se a gente tem um rapid fire no arco. 45? Vai, é muito improvável que vai bater, quanto menos matar, mas não tem coisa melhor pra gente fazer nesse arco. Tá, e a skill bugou de qualquer maneira, então não tem problema. Não ia ter dado os dois tiros de qualquer jeito. Beleza, ele usou o Burnout. Burnout, no próximo turno dele, ele faz dano em todo mundo, tá? Pra quem não lembra do XCOM 2. Sem é problema, não, habilidade tosca. Tá o Hitman 4 de 9 lá atrás, a gente consegue matar ele com o Gremlin, então não precisa esquentar a cabeça com isso agora. Vamos dar um Fire Weapon no Bomber, ver se a gente tira ele da equação. Beleza. Apesar dele ser imune a, a, o dano da granada, praticamente, ele não é imune ao o efeito né, de Rupture. Beleza, Agora a gente só tem que fazer amor aqui com o Arcon. E deixa eu ver qual que é a opção menos ruim. Ventilate? Acho que vai ser ventilate mesmo, não? É, pode ser. Só que vamos usar o backup, porque deixá-la no aberto contra o Arcon é meio que indiferente. tá? Então vamos mover o Arcon para cá, por causa do CCS. E agora que ela tem mais munição, então ventilate. Beleza? Fez o 10 de dano. Com ela aqui agora. Uh, vamos tentar dar o Subduo, certo? É arriscado. Bom, tem o backup, vai. Vamos arriscar. Que na verdade não é arriscado porque tem o Burning de todo jeito. Então não tem nada a arriscar. Só que ele também não vai poder dar o Subduo. A gente só teve a chance ali dela fazer o 3 e dar um Unconscious nele. Safari Weapon. Mesmo que errar o estoque mata. Beleza. Próximo encontro. Esse carrinho é bonitinho. Então vamos lá. Ótima unidade. Faz mais três. Não, eu prefiro entrar pela wall. Tá, tem um inimigo a mais aqui. O que vai dar mais opções de tiro pra gente. E o efeito da, do explosivo eu acho mais poderoso do que isso aqui. tá? Então, aqui agora, Godmother com Crit, a Patchwork com Combat Scanners e a Terminal. A gente está em Flawless ainda, então tá sossegado. Beleza. Quem que tá agressivo aqui é o Brute, então vamos começar com as 12 na cara dele. Beleza? Quem mais que a gente tem de alvo? Resonant, Acolyte, Hitman e Bomber, tá. Então esse tiro aqui vamos dar nesse Acolyte com Alpha Strike. Beleza? Tá morto. Agora o tiro dela, vamos matar o Brute. E o último tiro a gente vai dar lá no Bomber. Tá? Por que no Bomber, Vanguard? Porque ela tá com um Caustic, né? Na verdade, eu inverti as duas. Ups, era esse tiro aqui, tinha que ter ido no Bomber. Não tem problema. Beleza? Então aqui é o nosso ritual padrão de brincar de Short Strip dwarf. Não, não é Short Earth, é o. Cara, eu esqueci o nome do jogo. O jogo que é parecido com o Darkest Dungeon que eu fiz um tempinho atrás pra vocês. É, enfim. Aqui vamos ver o que a gente tem que matar. Tem que matar o Necromongo, que na verdade não precisa, o Hitman e o Bruiser. Esse Bruiser aí vai ser problema. Tá. Então. Vamos ver onde a gente tem Sharp New né, aqui. Ah, precisava bater nesse quadrado e não nesse, tá? A bomba, ao contrário do XCOM 1, que isso era legal, não vai funcionar. É, era literalmente nesse cubo aqui que eu precisava acertar essa bomba. Então vamos procurar uma outra alternativa aqui. É, aqui também não acerta. É bom, por falta de opção. O lugar menos ruim é esse. Beleza? A plasma. A gente consegue acertar ele? Não, claro que não. Hum... Então, vamos aniquilar esse carinha logo. E tirar ele da jogada, não vai. A melhor coisa que eu faço é isso. Ó, oh, tá morto um. Agora a gente tem que matar esse Bruiser aqui. O meu instinto fala que se eu tacar esse stick grenade em alguém, eu só vou criar um problema para eu ter que resolver depois, mas vamos lá, vai. Vamos mandar no Necromancer e ver se ele corre em direção ao Bruiser. Que é a melhor move que eu podia fazer com ele ali agora é esse. Ele foi no Refém, no Civil, como eu falei, criei um problema para eu resolver depois. É aqui agora. Motar Inducer na Patchwork. Hey, you got this. Beleza? Dá um tab. Vamos ao o Cooperation na. Não na Patchwork, na Godmother. Nem precisa, ela já vai agir direto é queimar a Cooperation à toa. Hum... Tá, então vamos fazer o seguinte. Vamos agir com a Patchwork. Aí depois eu dou Cooperation nela mesma. Então a gente tem que pegar esse Bruiser maldito aqui, que a gente promete não tem line of sight nele, né? Não. Então vamos matar logo o Necromancer. Certo? Errado. É, deixa eu mover ela pra cá. Beleza? Aí aqui. É, ó. Tá mesmo bugado. Era pra ter 5 tiros. A gente tá com 3, 6, 7. Então. Aquele expanded mag que aumentava em dois a capacidade dela, ainda tá na arma dela, mesmo eu tendo tirado ele. tá? Então, né? Vamos testar o jogo. Então, ó, Shock Grenade. Essa Shock Grenade aqui, ó. Eu acho que tacá-la nesse bomber vai ser bem-vindo. Vamos ver a gente vai pegar dois de stun Ele um só. Pegou dois, beleza. O bomber tá fora do, da equação. Então aqui agora a gente vai pegar o Banish. Não em você, mas sim em você. Tá, é 99% Então, Dois tiros vão matar. Como você sabe, Vanguard, porque eu olhei a quantidade de munição na arma. Assim que você põe, isso aí é só animação. O jogo já decide o que ele vai fazer muito antes, tá? Beleza. Agora a gente vai dar um cooperation na patchwork. Beleza. Aí, o cooperation dela, a gente vai dar um chaining jolt lá no Necromancer, para tirar ele da equação também. Beleza? Aí agora é o seguinte: a gente tem esse Resonant para lidar com ele. Então, o que a gente vai fazer aqui agora é dar um pin down, não no Bomber, mas sim no Resonant. Beleza? E agora ela tem três ações, tá? A gente tem que pegar essa tiazinha aqui, ó. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é dar um subduo nela lá. Beleza? Lembrando, são três ações. Então, isso aqui, na teoria, não termina o turno dela se eu entendi direito. Vamos ver se é isso mesmo. Se terminar, bom, a gente vai levar dano. O jogo mentiu para mim mais uma vez. Beleza? Levou cinco na boca. E terminou o turno dela, porque foda-se. Eu odeio esse jogo. Então aqui a gente tem dois turnos agora, então a gente tem que acertar esse tiro. A gente não tem visão nela, ok. Quanto que ela tem de vida? Seis. Ela teleporta, tá? Por isso que não vai adiantar muita coisa. É, não adianta. De qualquer jeito, a melhor coisa que eu faço agora é matar esse Bomber, tá? Então... Não porque ele pegou dois de stun. Não é não, não é não. não, é não. Tô fazendo besteira. É aqui mesmo? Então... Vamos ver a chance de tiro na Sorcerer quanto que é. 88? Eu vou arriscar, tá? Porque isso é a única chance que a gente tem de matar ela. O CCS ali não, não vai fazer o serviço. Tá morta. Beleza. Porque ela teleporta a Sorceress? Ela não, não, não anda, ela só teleporta. Beleza, agora a gente tem que usar ele para pegar o Resonant. Então é a Sharpneel. A Sharpneel não vai. Não vai, a não é a solução, tá certo? Sharp New aqui pra Pro Rupture nele e a gente mata ele com tiro de 12. Tá, então Fire. Só tem que acertar. É, ok, e não fazer dano mínimo era uma boa opção. Gremlin fazendo Gremlin's isso Beleza. Agora é só matar o Bomber. <laughs> então, Fire Weapon. 7-4. Acertou. Não tem por que dar o Chain Fire, tá? Só precisa de mais um tiro para acertar. Se o primeiro tiro tivesse errado, eu usaria o Chain Fire. Beleza, tá morto. Explodiu a bomba, não acertou ninguém. Só vim resgatar o refém aqui. Beleza, só extrair ele pra cá. Com ela. A gente pode dar um overwatch. Na verdade não, porque tem o um overdrive. Eu não sei se o overdrive vai afetar o sprint dela ou se é só a blue move afeta os dois, tá? Ok. Então, overtime. Squad ready. Vamos dar um run and gun aqui. A path. Tá? Posicionar ela aqui. Moving. Aí dá o overwatch nessa porta. Smart ah, a Patrick já tá num lugar legal, então free reload. One moment. reload. Que não é free, na verdade, mas é... Vocês entenderam. Aí aqui, vamos pôr ela pra dar overwatch aqui. Tá. Ele, vamos colocar o overdrive. Tá. Podemos mover ele pra saída mesmo, literalmente. Só que a gente não vai extrair ele, tá? A gente vai dar um end turn aqui. Beleza? Com ela. Mesma coisa, Overwatch. End turn dele de novo. Exato. Agora a gente tem o turno dela. Turno dela, a gente vai só correr, tá? Porque ela vai precisar dos dois turnos oh, para chegar yeah. lá. E aí, vamos ver. Tá morto? Tá morto? Beleza? Então aqui. A gente pode dar o evac, porque eu não aguento mais clicar em end turn. Com ela. Vamos vir pra cá. Dá um o jolt. Não precisava, tá? Não tem necessidade nenhuma de fazer isso. Ele já tava morto de qualquer jeito. Ali eu devia era mover alguém e dar um subdu nele, mas de novo, não tem mais uso de recurso no jogo, então pode dar evac à vontade. Correr com ela. E vazar com a terminal. Beleza. Tá tranquilinha a missão, sem dificuldade. Outra flawless pra bag. A gente tem que fazer uma missão hoje ainda. Então vamos lá, City Map. Eu não sei se eu quero 80 ou 40 de Intel, o que vocês acham, Clã? Vamos pegar os 20 de Intel aqui. Pegar os 80 aqui. Continuo. Beleza? A gente acabou todos os projetos da Assembly, ou seja, não serve pra mais nada a Assembly agora, tá? Então, o que a gente vai fazer aqui agora é pegar... O Shelter. Vamos colocar ele para pegar crédito. Begin, accept. Tá? E assim que a Torque acabar o turno dela, a gente vai colocar o como ele chama, o Cherub para fazer alguma outra coisa ali ou sei lá. Vai ficar parado fazendo nada. Tem Black Market hoje? Hum, vamos comprar esse clip size mais três porque eu não lembro se a gente tem mais um ou não, só para acelerar as coisas. E tá aqui as próximas missões. A gente tem que fazer essa, tá? Ignora os recursos. Não, não importa o que os recursos dão, porque a gente já tem recurso infinito. É por conta do menos dois de agro aqui, tá? E a gente vai dar quarentena nessa, para não subir três ali. Então, vamos lá. Vamos fazer com esse time mesmo. Então, send APC. Yes. São dois encontros. Uma coisa que eu esqueci de fazer é, aqui no Claymore, tirar a regen weave dele e colocar a Plated Vest, tá? Beleza? Deixar ele com 3 de armadura base, na hora que você coloca o Serum, ele vai para 6 e... é 6, não é? Isso, ele vai para 6 e se você colocar o Safeguard da, da Patchwork nele da Terminal, desculpa, da Terminal, ele fica com 7 tem muito pouca coisa no jogo que faz mais de 7 de dano, tá? Ele basicamente tá imortal enquanto ele tiver sobre esses efeitos por isso que eu gosto de usar a Plated Vest nele Tá legal? Beleza? Então é isso. E eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Como bugou a... o personagem, tá? Ela tá levando mais munição do que ela deveria. E eu acho isso cheat. Então a gente vai tirar os mods dela aqui. A gente vai ir um turno nela com Superior Scope e Superior Expanded Mag. Porque isso deve desbugar ela, eu acho. Tá? Vamos testar e ver se isso dá certo. Bom? Então vamos lá. Rango. Uma coisa engraçada é que eles tiraram o um repeater desse jogo. Vocês perceberam isso? Não tem repeater. O repeater era um negócio do XCOM que dava chance de matar o inimigo instantaneamente. Esse mapa me lembra tanto um mapa do XCOM. Tá, a primeira unidade aqui vai estar tá rooted. Vai dar surpresa, tá? Então vamos lá. São dois encontros, então Claymore. Aqui como tem sete inimigos, tá? Eu acho que agora é a hora da gente já queimar alguns cooldowns, tá certo? Então vamos fazer isso. Breach. Entering. Ok, vamos ver como é que tá. Tá, só tem esse trooper agressivo. Fez dano mínimo, claro. Vamos ver as outras opções aqui. Troll Bomber. Resonance, Brute Bruiser. E Necromancer, tá. Então aqui, só dá Breachfire. Aí ela faz o dano que precisava ter feito, né? Com ela vamos bater no bomber porque ela tá com caustic rounds. Beleza? Tá, isso tira toda a armadura dele. E com ela, vamos ver se tem um alvo mais interessante. Brute, Resonant, Bruiser, Necromongo e Troll. Vamos atirar nesse Troll, porque ele é o primeiro a agir. Tá? Já facilita um pouco a nossa vida maciar a carne ou matar ele. Beleza. Tá, o que ele fez de levantar ali era o efeito de alerta dele, tá? Para quem não entendeu o que aconteceu. Então vamos ver aqui quem vai agir primeiro, o Necromancer e o Bruiser. O Necromancer provavelmente vai sumonar os ADDs dele, o bruiser que é o problema aqui. Então vamos fazer o seguinte: vamos tacar uma plasma aqui, ó, já explodir isso e quebrar toda a cover do bruiser. Tá? Plasma out. Beleza! Agora a gente tem a opção de usar a Sharp New Bomb. Ok? Vamos usar ela no alvo correto. Ah, eu adoraria pegar todo mundo aqui, mas não vai rolar. Nem aqui eu consigo pegar os três. Opa, peraí. Não por causa da parede, tá? Então, vamos jogar no que é safe e pegar esses dois mesmo. Beleza? Tá. E aí agora, o que a gente vai fazer com ele? Vai ser. Tacar outra plasma. Vamos quebrar essa parede aqui. Eu deveria ter feito isso antes. Foi um meu. que eu poderia ter pego esses três aqui. Eu joguei errado essa, tá? O certo era ter tacado essa granada mais ou menos aqui. Pego os três e dado a Sticky Grenade nele para ele correr os dois, tá? A gente ainda vai usar a Sticky Grenade, mas vai ser com um efeito bem reduzido. Tá. Sticky Bomb. É, ou ele pode correr para cima de mim porque, né? Fique Grenade tem hora que ela gosta de fazer coisas imprevisíveis. Esse? Necromancer é o inimigo mais patético desse jogo. O brute ficou com um de vida, claro. Tá? Com ela aqui agora. A gente vai fazer o seguinte, ó. Deixa eu pensar direitinho para não fazer besteira. Tá não, acho que isso aqui tá legal, ó. A gente vai mover ela para cá. A gente vai usar a scatter shot. Eu vi que tem o pixel, isso, exato. Esse é o pixel que acerta todo mundo. Perfeito. Tá, se eu tivesse tacado certo a granada aqui, o Resonant teria morrido também. Tá legal, foi um... De novo, vou pagar caro pelo meu misplay. Eu tô vendo se tem algum lugar melhor pra mover ela, mas. Não, não tem. Então, aqui, vamos atirar no Resonant. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que aconteceu é que eu, mesmo eu tendo tirado os mods e substituído, não colocou, não apagou, tá? Aqueles, aquelas duas balas extras que ela tava tendo. Então é um bug do jogo que não tem como eu consertar, tá gente? De novo, desculpa, mas a Firaxis pede desculpa para vocês. Beleza? Agora ela tem que acertar o Necromancer. Não o zombie, não o zombie. O Necromancer, 5-2. Pau nele. Beleza, acertou. Só deu o Graze. Ah, a gente ainda vai ter mais uma oportunidade de atirar nele. Então eu vou atirar outro 5-2, tá? Em vez de dar o Chainfire. Porque senão o Chainfire vai ter 35 de chance de acertar e errou o primeiro tiro, errou o segundo. Então ia ter dado literalmente na mesma. Beleza. E agora aqui com ele, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou mover ele pra cá. Tá? E a gente vai dar um rapid fire nele, tá? Tem que acertar os dois tiros, ou pelo menos um dos dois pra matar. É a melhor chance. Se a bugar a tranqueira da skill, tem a munição para isso. Paciência. Beleza, acertou o primeiro. Ele já tá morto. Não, não tá ainda não. Fez dano mínimo. E errou o segundo e repara que o rapid-fire, quando erra, o estoque não processa. Descobrimos isso também, eu tava contando que ia processar, mas tudo bem. Sucesso. Se esse cara morrer, ele vai explodir fazer dano em todo mundo, tá? De novo, não tinha nada que eu podia fazer contra esse dano. Troll de mecânica do jogo. Então aqui agora. É só dar um subido nela. Nele, no caso. Beleza. O zumbi morre quando você faz isso. Eu não sei se ele explode. Tá matar ele, acho que não. Mas não morre. Beleza. Então aqui. É a Breach, então Claymore. A Patchwork com Hollow Scanner. A Godmother e a Terminal com Refresh. Opening a side door. Pick me up? Beleza, tem um Codex ali. Então vamos ver se não é ela que está agressiva. Não, não é. Se o vai dar um tiro na gente, tá? Provavelmente. Porque quem tem que morrer é essa vadia aqui. Beleza? Deixa eu ver se tem um bomber perdido aqui. para dar o tiro dela nele. Não, não tem. Então vai nesse trooper, é 100%. O trooper é um bichinho chato também. O dela. Uh... Tem que ser nesse wrestlement se eu quiser não levar o tiro, então vamos lá. Beleza? Ele ficou com um de vida, né? Claro. Então vamos lá. E ela errou o tiro dela, a gente vai levar o tiro do mesmo jeito. Ele errou por conta de Deus protegeu. E vamos lá. É, foi um breach bem patético esse. Se bem que o Trooper e o Resonant estão mortos já, então. Tá, Troll. Troll é esse cara. Então vamos lá. Sharp no bomb. Para, mouse. Interessante essa Sharp aqui. Mas não, a gente precisa matar o Troll, então. É, é aqui mesmo. Tá. Aí tacar a plasma. Pegar eles aqui. Plasma out. O Brute ficou com um dia vida, claro. Tá, aqui agora a gente tem que fritar essa Codex. Bom, esse é o último encontro, então, de map com a Terminal. Beleza. Vamos ver se a gente consegue pôr essa Sharpener né, e pegar os três ali no fundo. Não, porque não tem range. Também não dá para pegar esses três. A Codex, bem que a Codex também já tá morta, não sei porque eu tô preocupado com ela. Então, vamos pegar os dois aqui, ó. Tá, a regra do L vai acertar o, o acolite na explosão. Beleza? Tá. Agora ela. Vamos começar dando um tiro na Codex, porque depende desse tiro acertar o que a gente vai fazer. Tá? Beleza? Tá morto? Não me pergunta por que, que explodiu a granada com esse tiro, porque não era para ter explodido, mas de novo, aceita, tá? Esse jogo aqui você tem que ter a mente aberta. Aqui agora o o Inducer no Claymore. Beleza? Aqui overdrive serum nele. Beleza? Subdu no Brute. Beleza? Com ela aqui, vamos ver em quem que a gente tem tiro. Esse cara já tá morto e ele é 55. Então, a gente vai dar um subduo nele. Tá? Com ela agora. Vamos ver em quem que a gente tem tiro. Pode ser o acolite. Tá morto. Ok. Agora é o turno dela, ela tem 3 ações, então vamos mover ela até aqui. Vamos ver se ela vai ter 2. Aí, ela tem 2 ações agora. Vai entender esse jogo. Ah, tá, vente. Vamos ver o que a Sorcerer vai fazer. Teleportou. Atirar no Claymore, tá? Levou seis, um de dano só por conta da armadura. Deu certo o bait que eu joguei nela. Ok. Então aqui agora. A gente vai dar umas cacetadas nela pra ela ficar esperta. Guardi, você tá trollando, né? É, eu tô. Vocês não perceberam ainda, eu tô. Então aqui. Vamos dar um Fire Weapon nela. 62 só. Beleza? Deu miss. A gente vai dar um chain shot nela agora com 4 porque eu acredito. Deu miss no primeiro. Automaticamente dá miss no segundo quando isso acontece. tá? Aqui vão dar um tiro nela, 64. Beleza? Tirou a cover dela. Aqui agora, subdu Tá? Ela vai morrer pro ácido, é então não difícil. preocupa. O jogo deu crash. Tá? E eu já volto com vocês daqui a alguns segundos. Vamos lá na telinha de load. Estava <laughs> olhando aqui a mensagem que a Vega me mostrou. É um meme bem antigo. Tem um carinha voando com um monte de balão e um monte de gente junto. Aí tá escrito assim. Todo mundo só quer ser aceito e popular, menos o Vitor. O Vitor só quer que vocês se fodam. O Vitor não tem sentimentos. Você tem que ser que nem o Vitor para jogar esse jogo. É, tá, eu não entendi o que aconteceu. Deve ter sido os reinforcements, que alguém experim experimentou um CCS ali. A Codex tá tendo espasmo aqui no chão. Então vamos lá. Sharp new Bomb. Tem que acertar ele exatamente aqui. Eu não sei se vai dar o rupture, mas é só o rupture que eu quero. Deu o rupture, beleza. Agora que a gente vai dar o subido nele de cá, beleza? Com ela, a gente vai dar apoio moral para alguém que tá com dano, que é ele. O Claymore não regenera a capeta. Com o setup que eu ponho nele. É que agora com ela. Vamos usar o backup do backup do backup, que é o Overwatch. Hum, com ela. Não? Quase. Mas isso aqui é a resposta. É, eu tô fazendo coisas nada a ver, tá, gente? É só pra vocês verem as interações do jogo. Então aqui a gente vai dar, jogar a Shock Grenade. Sério que eu não consigo a choque de um jeito que não pega o claymore? Não consegue sim. Existe esse hit, né? Vamos descobrir aqui isso, pronto. Shock grenade. Tá? Aí ele vai pular o turno dele por causa do stun. Beleza, aqui a gente vai dar outro overwatch. Granada explodiu, mas não fez nada nele por conta da cover. E aí agora, o plano final que era dar subido nele. Esse a gente vai levar para casa. <laughs> tá? E de novo, Rupture, tem coisas que o Rupture dobra o dano, tem coisas que o Rupture aumenta em 50%, a maioria ele aumenta em 50%, tá? Então, vamos lá abrir a case. E agora correr com todo mundo pro extraction point e acabou a missão. Então, você conseguir fazer esse tipo de visão, tá, gente? Igual eu fiz aí nessa ultimação, é o que te transforma num bom jogador de XCOM. Você tem que conseguir ver os eventos acontecendo na sua cabeça linkar suas opções para você nunca ser pego com as calças na mão de tipo ou não tem opção, vou ter que levar o dano agora, tá? Ou você pelo menos vai ser pego numa opção que vai levar o mínimo de dano possível. Legal, sem segredo. XCOM não é um jogo difícil, pelo menos não esse daqui. O XCOM 1 e 2 são, mas esse aqui é um jogo bem simples, ah, porque o cenário é pequeno, você não tem que lidar com patrulha, você vê o, o Battlefield inteirinho, por aí vai. Então beleza? Tá. Resgatamos os reféns. Ah, de novo, não tem nada na Assembly, então. Agora é só fazer missão até acabar o jogo mesmo. Então, ó, aqui tá na hora de usar o cooldown. Uf. E é engraçado que isso aqui tem quatro turnos de cooldown e tira quatro do crescimento. Ou seja, <laughs> nunca isso aqui vai dar problema de encher a anarquia. E de novo, eu acho bom isso, tá? Não reclamo, porque você. É uma pressão do jogador, que se ele usar com estratégia e jogar bem, isso aqui não, não obriga ele a tomar decisões estúpidas. Pelo contrário, isso força ele a tomar decisões inteligentes. Beleza? Então aqui a gente vai pegar o Warehouse Fire agora. Yes. Continue. Beleza. City Map. Agora aqui a gente tem opções, vamos ver o que é o Lost and Found. Superior Stock, não precisamos disso. Hum, aí é o seguinte, gente, eu acho que já tá bem claro para vocês que o jogo agora tá só arrastando, tá? A gente tá fazendo a mesma coisa over and over and over again. Então, a próxima missão a gente vai fazer essa daqui para tirar esse tempo de 6 para 4 e acelerar, tá? Porque essa daqui é a última missão do jogo. Desculpa. A última facção dessa facção do jogo, a última missão dessa facção, tá? Então, vamos acelerar, eu vou fazer essa missão no próximo, tá certo? Que não é o certo, o certo era fazer uma dessas duas. Provavelmente essa, beleza? E. Paciências. Vem que aqui, nossa. Rescue de Compromise, technician doído. Vamos fazer essa, tá? de copy. Porque vai tirar um dia o turno e eu não quebro a logística do detonado pra vocês, tá? Arrastou, vamos arrastar, paciência. Obrigado pela audiência, aquele abraço e a gente se vê amanhã com mais um episódio de Chimera Squad. Beijão, gente.